Estamos aqui para observar e aprender sobre Ansurek. Isso é tudo. Já observamos o bastante. E eu faço uma promessa a todos vocês! Com nossa força renovada, nosso reino renascerá das cinzas! Eu sinto a influência do caos nela. Ela pertence a Shalatat agora. Como você sabia disso? Aléria, temos que ir. Talvez você tenha razão. Espere. Ela está aqui. O quê? Shalatat. Não! Por Hadgar. Tirem a rainha daqui! Vamos, agora! Rechaça esses intrusos!